galera que acompanha o nosso canal, olha só que coisa linda. Hoje eu tô aqui tendo a imensa felicidade de estar com o Eliandro aqui, ó. Bem. Um amigo aqui, um parceiro aqui de Londrina. Sim, sim. Né? Há um tempo atrás ele veio aqui e a gente trocou uma ideia, né, Eliandro? Verdade, verdade. E aí, agora há pouco ele veio aqui e ele falou, ó, Danilo, eu acho que eu vou colocar o gás sim, tá junto com a esposa. Sim. A esposa não quis gravar? Não, não. Tá guardado ali. Isso. E uma coisa muito legal, que me deixou bastante emocionado. Sim. Ele falou, Danilo, mas, poxa, vem tanta gente de fora e tal, prestigiar aqui, eu fiquei contente, quero fazer o trabalho com você e tal. Poxa, cara, obrigado pelas palavras, sim, sim. Eu me sinto honrado, um amigo, né, um conterrâneo aqui da nossa cidade, tá aqui junto com a gente, né, e poder fazer esse trabalho aqui, um casal simpático, né, que tá aí na sua empreitada de vida, no é seu... Verdade. Né, e precisando economizar também, como todos nós brasileiros, né? Verdade, verdade. E a gente tá junto nessa empreitada. Vamos, sim, sim, sim. Vamos ajudar vocês a economizar bastante aí, né? É, claro, com certeza. Eu acho que hoje, com a dinâmica do preço dos combustíveis, está muito complicado ficar só no líquido. Isso. E a alternativa do GNV vem sendo cada vez mais adotada. E o que acontece? A gente tem experiência de pessoas que estão saindo com carro zero já colocando GNV. Isso, exatamente. E por que não pegar com o Danilo, que tem atendido pessoas do Brasil inteiro? Legal. Tem sido referência pra gente aqui, né? E eu fiquei muito feliz em ter ele na nossa cidade. É uma bacana. Honra ter o Danilo na nossa cidade, atendendo tanto a gente da cidade, mas também sendo inspiração para outras pessoas de outros estados. Então, termino sendo mais do que um amigo, um assinante do canal dele, que isso. Me convenceu dessa credibilidade do serviço dele. E hoje chegou a minha vez, depois de muito namorar e esperança, então chegou a minha vez. Daí meu carro para o Danilo fazer. Que legal, viu? Eu fico muito feliz por você, fico feliz pela tua esposa, né? De poder proporcionar esse trabalho com esse selo que a gente tem aqui de top, sim, no gás, sim, né? Sim. E ajudar aí as famílias do Brasil inteiro a economizarem combustível, que esse é o nosso trabalho, que a gente procura fazer bem feito, com transparência, sim. Sim, sim. Qualidade. Mostrei o equipamento para ele, né? O que a gente vai colocar de melhor no carro dele. Então, eu estou muito feliz, viu? Perfeito. Obrigado aí pela preferência. Obrigado aí por acreditar no nosso trabalho. Sim, sim. Tá, tamo junto. Tá, e nós vamos depois gravar um vídeo bem legal aí. E ele vai falar para nós. Nós vamos dar um tempinho depois para ele andar com o carro e falar para nós como é que foi a economia, como é que está sendo a economia. Sim, fala sim. Combinado? Combinado. Top no gás? Tamo junto. Beleza, é isso aí, galera. Tá bom? Deixa seu like no canal. Obrigado vocês que acompanham o nosso canal. E em breve, novo vídeo desse Corolla 2.0. Top demais, top no gás. Tamo junto? Valeu, deixa seu like aí.